Para nós não tem uma riqueza melhor do que nós ver os nossos bichos correr dentro da nossa área, ver nossos pássaros voando por cima das nossas casas, ter a oportunidade de vê-los em nosso terreiro. Eu acho que não até hoje, se olhando para as áreas indígenas, em termos de Alagoas, não tem outra riqueza melhor do que essa. A presença dos Vaçu na zona da Mata Alagoana tem origem distinta no tempo. Segundo a tradição oral, tem-se como referência o recebimento, a título de doação, de terra, como recompensa pela participação na Guerra do Paraguai. A fundação do aldeamento dos Vaçu, denominado Cocal, baseia-se na participação dos índios de Barreiros, Pernambuco, e Jacuípe, Alagoas, na Guerra dos Cabanos, ou Rebelião de Panelas de Miranda, aproximadamente entre 1831 a 1835, período marcado por tensão política na região. Esta tensão intensificou o choque entre os interesses dos índios frente aos interesses regionais da produção de cana-de-açúcar e a disputa por terra entre índios e senhores de engenho. Na década de 1830, a aldeia Cocal é registrada pelo direito dos índios. Em 1872, é extinta por decreto provincial. A partir de então, se tornou extraoficial a presença de grupos indígenas em território alagoano, e as terras dos aldeamentos foram convertidas em terras devolutas, sendo desta forma vendidas ou transferidas para o patrimônio municipal. A indústria açucareira, que representava o principal suporte econômico da região, se expande com todo o seu complexo econômico e cultural. Os Vaçu se tornaram empregados dos proprietários de canaviais, o que gerou uma nova dinâmica entre a população indígena. O desmatamento evoluiu em função do plantio de cana. Em 1986, uma área de 2.758 hectares foi demarcada, mas a homologação só aconteceu em 1991, através de decreto presidencial. O resultado é que 85% da área da aldeia foi desmatada. E no início da nossa luta, foi muita dificuldade a gente enfrentar 31 fazendeiros, tudo rodeado de jagunço. A gente fazia viagem assim para resolver os problemas. Ia por uma estrada, vinha por outra. Mas, na realidade, eles quiseram acabar, mas não conseguiram, porque tinha Deus para orientar nós, que a gente sempre seguia no caminho que eles não estavam. Não podia nem dizer que era ainda, porque se dissesse, era arriscado sair de casa de manhã à tarde e não chegar. Que nós foi reconhecido, aí nós criou outra vida e outra alma, né? Quer dizer, nós rescatamos toda a cultura que nós tínhamos para sermos dizer que era ainda onde nós chegou, que nós era mesmo. Aí a partir desse momento a gente passou a viver melhor, né? Deixou de ser boia fria.
Todo mundo passou a trabalhar, plantar sua roça. Só que esse período que eles ficaram trabalhando na terra que era nossa, eles fizeram um desmatamento muito grande, né? E acabaram com a caça, com a pesca. E hoje a gente está sentindo a maior dificuldade, né, para superar aquilo que tinha há 30 anos atrás. Como indo preservar o que nós temos. Porque quando a gente preserva, né, para frente a gente só tem a lucrar. O movimento Minha Terra propôs mudanças de comportamento na comunidade indígena através de capacitação e articulação. A agricultura que vinha sendo praticada na aldeia era muito rudimentar e predatória. Por desconhecimento dos processos sustentáveis e principalmente pela falta de orientação. O MMT, primeiro do que tudo, ele trouxe um incentivo para os índios no sentido reflorestamento. A agrofloresta, os índios já praticavam há muito tempo. Os velhos já diziam, vamos manter nossas matas, porque delas nós tiramos nosso sustento. Onde tem a caça, mantemos os nossos rios, né, onde a gente caça, onde a gente pesca. Deus deu a memória ao homem, para o homem pensar em coisas boas. Muitos protegem o meio ambiente, protegem o que Deus deixou para ele viver melhor. A aldeia hoje ela está bem arborizada e vamos continuar arborizando toda a terra porque não é boa, não é só bom para nós, é bom para o universo. Hoje nós temos uma unidade produtora de muda, onde tem o jacarandá, orelha de burro, cana-fístula, enfim, tudo que o meio ambiente fornece, levamos a matéria-prima para lá, que são as sementes. E lá produzimos muda para reflorestar nossa aldeia. O MMT dá o suporte técnico e nós faz o restante. O que nós produzimos no viveiro, mantemos a nossa mata ciliar e fazemos tudo para manter a nossa mata atlântica. Nós vamos ter na aldeia 10 a 15 anos para reflorestar toda a terra que hoje se encontra degradada. Que foi degradado foi por conta do usineiro, a cana-de-açúcar, foi derrubado tudo que era floresta. E hoje nós estamos recuperando tudo isso. Vamos recuperar. O projeto PAUC, né, é um projeto pioneiro aqui no estado de Alagoas. De certa forma, foi elaborado pelo Movimento Minha Terra, o MMT. Isso aí, durante 2 anos, a gente vem com essa busca de informações atrelada com o pessoal da FUNAI. Nós tivemos muito cuidado em puxar, né, resgatar a participação da comunidade indígena no desenvolvimento desse projeto. Fizemos as capacitações, as discussões técnicas, fizemos os treinamentos, fizemos os intercâmbios. Hoje existe uma comercialização, uma feira já agroecológica no município de Joaquim Gomes, com derivados, produtos oriundos de extratos, folhosas, xaropes, frutas, né, verduras. E na realidade a gente resgatou, né, a questão econômica também, mas participando e respeitando os limites e a religião, a crença dessa comunidade. Na feira a gente vendemos frutas, tudo natural, são frutas sem produto agrotóxico, né, sem veneno. Aqui na aldeia também tem a agrofloresta, que é aqui nesse lado daqui do Caucauzinho Velho. Então é daqui que a gente tiramos nossos sustentos, assim, a jaca, a manga, que agora é a época da manga, da banana. O que mais se vende na feira é banana, também se vende a rapadura.
Nós queremos, tanto eu como minhas amigas aqui que trabalham junto comigo, que melhore o lucro de renda da gente, porque a renda da gente são poucas, né? E está melhorando um pouquinho e a gente esperando melhorar cada vez mais. Queremos que esse projeto se renove para poder melhorar mais a situação da gente aqui na feira. Viva a Nossa Senhora da A juventude está participando, existe uma participação amistosa, né? Seria jovens, adultos, crianças, nesse processo de aprendizagem. Conhecemos como mexer com a terra, como a preparar ela melhor, o quanto é importante não ter queimada, né? E assim, aqui na aldeia também tem muito fogo, muita queimada, e a gente vai articular isso aí, sempre ter reunião, reivindicar para não existir isso aí, acabar, dar um basta. Mas o agrofloresta seria melhor, porque ia dar mais rendas, emprego, a gente ia vender nossas frutas, tudo natural, sem ter produto agrotóxico, sem ter o veneno, você saber que está comendo ali uma fruta sadia, que foi você que plantou, que cuidou, e você está ali trazendo saúde para você mesmo e levando saúde para os outros, que hoje mesmo a maioria dos brasileiros, do país, eu falo em geral, são tudo contaminados com o agrotóxico. Às vezes ele come um alface, um tomate, mas ali está a doença. Valei-me, ó meu padrinho, a vós quero lhe pedir uma benção de saúde para todo que está aqui. Só tem que esperar coisa boa para a gente, né? Coisa boa, vamos trabalhar, vamos mostrar ao pessoal que o pessoal da Tuvas Cocal não é como o pessoal pensa. São um pessoal que gosta de trabalhar, só não trabalha mais mesmo porque não tem o recurso. Da maneira que ele ensinou a gente, a gente estamos fazendo, plantando um monte de ave, fruta, plantando manga, jaca, laranja. O que a gente estamos gostando mais é da apicultura, né? Que a gente começa tendo essa roupa, a gente fica que nem um astronauta. E vai ser muito bom, né? Não estamos de brincadeira, a gente queremos trabalhar, mostrar a eles que a gente tem capacidade de trabalhar, enquanto Deus der força e coragem a gente, é para a gente trabalhar. Já estamos pensando uma casa do mel, beneficiar essa produção. Nós, nesse projeto, nós também aprendemos, né? Aprendemos com os índios. Nas minhas andadas nas matas, eu procuro sementes de espécie nativa que estão faltando. Aqui tem o tambor, a banana de papagaio, que é uma espécie nativa da mata ciliar. Nós temos 65 mil árvores de sabiá para ser plantada. Aqui no viveiro nós temos hoje umas 30 mil já produzida. Aqui tem o louro, semente do louro, está em germinação, o tambor, o jacarandá, que são espécies difíceis de se encontrar, ela já se encontra. O cacau, a graviola e algumas hortaliças para a preparação da agrofloresta. E assim, nós vamos fazendo. Vamos plantando e fazendo, construindo aquilo que um dia foi destruído pelos fazendeiros, usineiros. Vamos trabalhando, reunindo a comunidade para ir reflorestando toda a área. O passarinho tá cantando, passarinho tá chamando, passarinho tá oi cantando, canta, canta passarinho, passarinho cantador. Nós sabemos que cada um pássaro que canta por cima de nós é uma música que ele ensina para nós.
O mais pequeno que ele seja, mas ele traz essa luz para a gente traduzir e mostrar para os nossas crianças, até os velhos mesmo, o significado da nossa religião. O que é que se diz a religião para a natureza? Porque quando você vai fazer um pedido a Jesus Cristo, se é de você pedir dentro da sua própria casa, peça debaixo de um pé de árvore, que ele, na onde estiver, ele está te ouvindo. Projeto agroflorestal da aldeia Vassucocal, promovendo a sustentabilidade, gerando renda e melhoria na qualidade de vida. O sucesso desse projeto ele está atrelado ao conceito que seria agroecologia. Então, se não fosse o princípio da agroecologia, não desmerecendo outros conceitos, nós não conseguiríamos esse êxito. Porque nós temos a nossa vida aqui em cima, mas também abaixo da terra existem vidas. E é uma vida que a gente tem que cuidar, cada vez mais. Porque as vidas me cobrem anos. Vamos, vamos, vamos nos embora. Vamos, vamos, vamos nos embora. Com Deus na frente e Nossa Senhora, com Deus na frente. Nossa Senhora, a limpa os caminhos pra meus caboclinhos. Limpa os caminhos pra meus caboclinhos. Mas eles passar nas ordens de Deus. Vamos, vamos, vamos nos embora, com Deus na frente, Nossa Senhora. Vamos, vamos, vamos nos embora, vamos, vamos, vamos nos embora. Oh, meu Pai velho, vamos nos embora, com Jesus Cristo e Nossa Senhora. Vamos, vamos, vamos nos embora. Vamos, vamos, vamos nos embora. Vamos, vamos, vamos nos embora. Com Deus na frente e Nossa Senhora. Com Deus na frente, Nossa Senhora. É como se fosse uma caixa de segredo para nós. E só quem abre é de filhos para neto, neto para filho e por aí em diante. Assim mesmo, nem tudo, mas sim, pelo menos a metade.